1998, eu estava dando uma aula sobre nazismo na Alemanha, sobre a Segunda Guerra. E uma aluna disse que na fazenda da família, numa casa que tinha sido demolida, foram descobertos uma série de tijolos com o símbolo que eu estava mostrando para ele sobre o nazismo, o símbolo da suástica. Mentira nunca fica escondida por muito tempo, né? Nem consegue se enganar tantos por tanto tempo. Fazenda Cruzeiro do Sul, eu conheci em 1991.
Por mero acaso da vida, certa feita eu estava tratando dos porcos. E numa de cria porco dentro de uma casa velha, aconteceu de um belo dia lá, a porcada arrebentar a parede. Eu vi o tijolo no chão. A partir daí foi um susto. Assustador mesmo. Um frio na barriga. Muito náusea, muita curiosidade. Já achei. Irritação. Por quê? Tem que ter porquê. Quando eu vi aquela swástica, eu já imaginava que alguma coisa de errado tinha acontecido nesse local. Aí eu comecei a perguntar para os mais velhos, né? Os vizinhos, ex-empregados da fazenda, que eu ficava sabendo. Fulano trabalhou aqui. Opa, vou lá trocar ideia com ele. Eles tinham medo, porque eles eram poderosos demais, né? Então eles tinham poder e isso inibia qualquer manifestação. Eles me tratavam como tonto, como louco, bobo, enfim, as piores coisas pelo fato de eu persistir em curiosidade de saber o que, por que esse tijolo está aqui. E isso só veio a se revelar depois de 12, 14 anos que o professor Sidney documentou tudo isso, né? Quando eu fiz a primeira visita à fazenda Cruzeiro do Sul, eu também fui visitar um antigo empregado e ele me reportou um comentário sobre a transferência de crianças, de meninos, de um orfanato católico aqui do Rio de Janeiro, lá para a região. E ele se referia aos meninos como genericamente negros, majoritariamente negros. E aquilo me chamou muita atenção, porque eu tinha uma coincidência, a princípio, entre a profusão de suásticas com transferências de crianças órfãs ou abandonadas negras da capital do país para o interior de um outro estado. Seu Aloísio foi um dos meninos órfãos retirados em 1933 do orfanato Romão de Matos Duarte, no Rio de Janeiro. Seu Aloísio, que o senhor se lembra da viagem? Lá do Rio para Campina do Monte Alegre. Você sabe que não tem nem jeito de responder nada, porque eu fico irritado, mano, quando botam essas coisas assim na minha cabeça. As memórias que vieram à tona não eram agradáveis. Definitivamente não eram agradáveis. A minha infância foi roubada. Nem sei o que é isso. Antes de voltar à Campina do Monte Alegre, mergulhei na busca por mais documentação
Queria entender o que estava acontecendo. Fui aí que me deparei com a família Rocha Miranda. Uma família influente da elite brasileira desde os tempos do Império. Era a família do Barão de Bananal, político, grande fazendeiro e escravocrata. O filho do barão, Luiz da Rocha Miranda, adquiriu em 1916 uma grande propriedade em Campina do Monte Alegre, que seria depois partilhada entre os filhos do segundo casamento. Suásticas nazistas no interior do Brasil, né? Transferências de grupos grandes de crianças negras. Aquilo era muito estranho. Que sociedade era essa que não só aceitava a transferência de crianças e o compartilhamento de ideologias como o nazifascismo, e que aceitava tais ideologias e tais práticas como sendo não só comuns, como louváveis. O Brasil do final dos anos 20, começo dos anos 30, passava por uma grande ebulição. Esse período é o mais racista da nossa história. Pouco mais de 40 anos, o Brasil tinha abolido a escravidão. Fomos a última nação do Ocidente a fazer isso. E também fomos o país que mais importou escravos no mundo. Foram pouco mais de 4 milhões ao longo de 3 séculos. Em 1888, com a abolição, não houve qualquer política de integração social. Essa população, agora liberta, continuava excluída. O início do século XX, né, foi quando a gente teve a primeira geração, ou a primeira ou segunda geração, de negros não escravizados, né, ou seja, negros da terra. Então, o que fazer com esse povo? Acabou o escravo, mas aí como que nós vamos inferiorizar os trabalhadores? No início do século XX, as teorias da superioridade racial branca floresciam. E chegam aqui como resposta aos anseios dos antigos escravocratas. A eugenia, portanto, apareceu como uma proposta científica, política e cultural aceita. Ela era uma pseudociência que estudava as condições mais propícias para a evolução da espécie. Você pode fazer testes genéticos, testes químicos, físicos, né? Pode testar a dor. A eugenia é um paradigma da normalidade. Não é? Que diz que o diferente é anormal. E por isso tem que ser exterminado e eliminado do contexto. As teorias eugenistas estavam tão impregnadas na sociedade que foram incluídas no texto da Constituição de 34, que definia como responsabilidade do Estado brasileiro fomentar a educação eugênica. A eugenia, senhor presidente, visa a aplicação de conhecimentos úteis e indispensáveis à reprodução, conservação e melhoria da raça. Nós temos uma época de eclosão de mobilizações de direita. Você tem condições internacionais, não é, que possibilitam a oligarquia e essa burguesia nascente brasileira, não é, escorar-se, seja no movimento de massas à direita, seja num grande líder que seja capaz de interiorizar tudo isso, de catalisar. O presidente Getúlio Vargas, que ficou no poder entre 1930 e 1945,
flertou com os regimes fascistas da Europa. Tinha acordos econômicos com a Alemanha. Nós tivemos um partido nazista brasileiro com dezenas de milhares de membros. O segundo maior partido nazista fora da Alemanha. Brasil, os clubes de eugenia ou as sociedades eugênicas começaram a se multiplicar. Promoveram congressos, encontros, simpósios, competições ou concursos. A campanha pela defesa da raça vem sendo desenvolvida em todo o território nacional com o mesmo entusiasmo patriótico e a mesma orientação científica. As crianças que sistematicamente venciam esses concursos tinham características definidas pelos eugenistas como sendo características superiores, mais evoluídas. Dentre elas, né, a brancura. A menina Miriam Martins Peri, que conquistou o primeiro lugar, utiliza logo o seu prêmio. Naquele período, o racismo se espalhava em muitos segmentos da sociedade brasileira. A primeira grande empresa que vem para o Brasil é a Light, que tinha motorneiros negros que conduziam os bondes. Só que eles não podiam aparecer nas fotografias e nem nas comemorações. Então, quando tinha visita, né, dos presidentes, dos homens de Estado, ele era retirado do bonde porque ele não poderia aparecer nas fotografias. É tudo higiene. Precisava higienizar o povo brasileiro. É um período crucial e que tem repercussão até hoje. O teu cabelo não é da mulata, porque é mulata na cor. Mas como a cor não é da mulata, mulata eu quero teu amor. Do sabor. Quase tudo que gira em torno da figura do negro, sobretudo no cinema, maquiagem, figurino, nome, as situações que ele tem que representar, etc., o confinam a uma identidade que é uma identidade não só de ser negro, mas sobretudo de ser secundário, inferior, etc. A dona Clodomira, a dona Clodô, a mamãe mandou pedir se a senhora podia fazer o favor de emprestar o quê? Uma raba, uma terrina. Ah lá! Ó, você tem o parafuso fora do lugar. Olá, Sebastião. Como vai? O que é isso? Você tá com dor de dente? Leve esta, mas cuidado, não vá quebrar. Sim, eu levo, dona Rodolfo. É melhor. Vamos, Sebastião. Anda, Sebastião. Anda. Fiquem sonhando com o passado. Esse era o Brasil que os meninos do orfanato Romão Duarte nasceram e cresceram. A sombra do passado escravocrata e as teorias de inferioridade racial oprimem, amedrontam e fazem calar até hoje. Por isso, foi tão difícil romper o silêncio do seu Aloysio. A última barreira entre nós caiu quando eu mostrei para ele os documentos do orfanato em que aparecia o nome de sua mãe. E diz o seguinte, seu Aloysio: filho natural de Maria Augusta da Silva. É. Sabe, tem dia que eu fico ali, embadazado ali, pensando, imaginando, daí eu fico revoltado. Sabe por quê? Porque eu nunca tive carinho nem de pai, nem de mãe. Foi do mundo. Seu Aloysio quis voltar ao orfanato Romão de Matos Duarte,
depois de quase 80 anos de sua saída. Aqui era estudar e brincar. Bola, bicicleta, patinete, essas coisas. Estava com 10 anos. Como é que foi esse dia que ele foi lá escolher? Ah, pois aquele dia foi a família de Miranda em peso, né? Eles vieram aqui no orfanato. Levou um sacão de barro desse tamanho, ele ficava no passador do alojamento nosso. E jogava um punhado de bala assim, espalmado lá. Daí fomos catar as balas, tudo aí, mas não sabia por quê. Ele separou 20 de um lado e o resto ficou do outro. Com a varinha ele apontava, pulando, aquele pulando lá. Põe do lado. O outro fica pra cá. Eles estavam procurando os meninos mais fortes? É. Não era que nem um gado. Um comprador ia comprar tudo aí, eles fazem a escolha, né? Era um. Meu senhor era um jogo ninguém. Não tinha ninguém por mim, nada. O que chamou a atenção foi que um único tutor assumiu a responsabilidade da transferência de 50 menores. Recebida a respeitável irmã superiora da Casa de Expostos, o menor, Aloísio da Silva. Oi. O senhor reconhece essa assinatura aqui, senhor Aloísio? Não reconheço. Osvaldo... Ah, Rocha Miranda. Miranda? É. Para o educandário, com seus problemas de superlotação e com significativos índices de mortalidade apontados nos documentos, a retirada de 50 crianças foi bastante cômoda. Sobretudo, vindo do filho de um dos maiores benfeitores da Irmandade de Misericórdia do Rio de Janeiro, Luiz Rocha Miranda. Ao que me consta, não eram educadores. Não eram professores. Não eram assistentes sociais. Não eram pediatras. Na extensa e ramificada família Rocha Miranda, apenas 4 irmãos se envolveram nos acontecimentos de Campina do Monte Alegre. Renato Rocha Miranda era industrial conhecido e respeitado.
tinha negócios com empresários alemães. Durante as décadas de 1920 e 30, foi diretor da companhia Próspera e manteve relações comerciais com o poderoso grupo alemão Krupp, o maior fabricante de armas da Europa e que pertencia a Alfred Krupp, ministro da Economia do Terceiro Reich. Otávio Rocha Miranda atuou na construção civil e no transporte. Foi sua companhia que urbanizou o futuro bairro de Ipanema e foram de suas mãos que Alfred Krupp adquiriu a fazenda Retiro Feliz, que abrigou sua primeira esposa e seu único herdeiro depois da Segunda Guerra Mundial. Os irmãos Sérgio Rocha Miranda e Oswaldo Rocha Miranda tinham seus interesses mais ligados à agropecuária, aos aviões, aos iates e às caçadas. A fazenda Cruzeiro do Sul acabou nas mãos de Sérgio, onde apareceram as tais das suásticas. Sérgio da Rocha Miranda foi assumido nazista. Os outros três irmãos, Otávio, Renato e Oswaldo, eles pertenceram à cúpula da Ação Integralista Brasileira. Os integralistas, o AIB, era uma organização autônoma, brasileira, fascista. Os integralistas marchavam, tinham uniforme, tinham banda, tinham a saudação de Anauê. Uma expectativa de construção de um mundo corporativo em torno de valores nacionalistas excludentes e exclusivos. Os integralistas sempre falam: nós não somos fascismo, nós não somos nazismo. Não porque os nomes eram nomes ruins, mas porque nós somos uma alternativa brasileira e o fascismo é italiano e o nazismo é alemão. A partir de 1932, junto aos negócios agropecuários, estruturou-se na fazenda Santo Albertino e na fazenda Retiro Feliz, de propriedade da família Rocha Miranda, uma base da Ação Integralista Brasileira. Chocante. Integralistas e nazistas foram aqueles vistos como adequados a gerir a vida de 50 crianças. Ele veio de lá e contou as vantagens, tudo aí, que não vinha para São Paulo, tudo, que nós nem sabíamos onde era São Paulo. E depois disse que tinha isso, tinha aquilo, sei lá. Quando terminou tudo lá, a superiora, ele pediu uma sessão para ficar separado dos outros, para não misturar. Ali esperamos 8 dias. Quando completou os 8 dias, daí já veio 2 caras de polícia, o doutor nosso, levou lá para a estação Dom Pedro I, a par de embarcar. Aqui, né? Daqui pro Mudê, 2 charretinhas pra levar 10 pessoas até Santo Albertino. E quando chegamos a tal Santo Albertino, era aí que nós ficamos gelados. Ficamos sem destino, sem nada, sem rumo, sem nada.
A gente fala um pro outro, e agora? Como é que nós faz? Nós temos que dar um jeito de fugir. Mas o tutor, nós já tinha uma parede de cachorro preparado pra isso. Pra fugir. Era a única coisa que a gente pensava, mais nada. Os meninos viviam em alto grau de isolamento. A fazenda ficava distante da vila mais próxima. E pouco contato as crianças que lá viviam tinham com a comunidade das cidades mais próximas. Nas cidades de Campina do Monte Alegre, município cercado pelas fazendas desses irmãos, eles eram e em grande medida ainda são considerados benfeitores importantes. Segundo o senhor Aloysio Silva, a sua versão dos acontecimentos foi sistematicamente, ao longo de décadas, digamos, desmentida por uma cultura local que via no sobrenome Rocha Miranda os principais benfeitores históricos da localidade. Não falaram nada sobre o que era aqui, né? Porque tem gente que tem medo de falar isso, não é? Não pode, não podia falar. Entende? É, e os pais nossos já diziam, não, o que aqui você não fala nada. Vai, pode falar essas coisas. Coisa que nem assim ali do nazista, essa. E que Deus o livre vai falar uma coisa dessa? Porque a gente sabia que eles vieram do Rio, eles vieram de trem, aquela coisa toda, até a gente achava uma aventura, uma coisa bonita, né? A gente não sabia como que funcionava. Por que ele só escolheu meninos negros? Ele quis preto só, porque branco ele não quis. Trouxe tudo eles aí. Só preto. Mas o senhor não sabe dizer por quê? Não sei dizer por quê. Quando a turma andava de carroça de roda de ferro, eles desciam de avião, traziam grandes políticos para fazer as cortesias de fazendeiro, praticar caça. Eles praticavam muita caça de perdiz, de bichos aí, né? Com os adeptos dos grandes centros. A gente de São Paulo, Rio de Janeiro, vinha com eles para praticar. Sobre o senhor Aloysio, recaía, sim, uma responsabilidade imensa. Por ser até aquele momento o único vivo conhecido. E isso era a minha grande angústia de pesquisa, né? Que a vítima não fosse mais uma vez vitimizada. Senhor Aloysio, vamos tentar lembrar o nome dos meninos? É, tem que alguns que eu não tenho lembrando tudo aí. Vamos lá, quem que o senhor se lembra, senhor Aloysio? Os nomes? Nome, apelido, não importa. O nome tem o Jorge Cabide, tem o Agimiro, o Costa já morreu. Na primeira entrevista com o senhor Aloysio, ele já se lembrou de um número significativo de nomes a quem ele se referia como os irmãos que ele teve. Tem o Olímpio. A gente chamava de Pepeto. Muitos desses apareciam nos documentos que eu havia encontrado. Entre esses, que estava na memória, o do senhor Agimiro. Tinha o Agimiro, já falei.
E nessas memórias do seu Aloysio sobre o seu Argemiro também tinha uma informação. Esse não tiver... Se não morreu, ele deve estar aposentado na Marinha. O Argemiro, eu tenho certeza, se eu encontrar com ele, eu conheço, eu reconheço ele. Quatro Argemiro dos Santos passaram pela Marinha do Brasil naquele período. Mas foi no sul do Brasil, na cidade de Foz do Iguaçu, que achamos mais um menino do Romão Duarte. Primeiro contato foi com o Darley, filho mais velho do seu Argemiro. Darley, a primeira reação do Darley foi, obviamente, de surpresa e desconfiança. E eu fiquei muito mais surpreso ainda quando ele começou a me mostrar a pesquisa dele que eu já tinha feito, enfim, sobre a história da infância do meu pai, que eu até então era desconhecida para mim. Casei com 19 anos. Isso tem quanto tempo? Agora já tô com 78 anos. Faz a conta aí. A senhora sabia da infância dele, da vida dele no Educandário e na fazenda? Não, na verdade, não sabia, não sei de nada, não sabia. Porque ele não era de falar do tempo antigo. Nunca comentava nada, quase, né? Então, não sabia de nada. Até que diz que ele é 2 anos mais velho do que... Também nunca a gente ia pensar isso, né? Isso eu lembro muito. Avante, a sua língua desperta. Cantava esse aí, né? De manhã e à tarde, todo mundo formado assim. E vocês usavam uniforme? Era obrigado, né? Fica guardado lá no alojamento, né? Quando chega fim de semana, então tem que vestir ele pra assistir a reunião e tudo lá. E o senhor tocava na banda? Tocava meio forçado, eu não gostava. Que instrumento o senhor tocava? Ali eu toquei diversos instrumentos, bombardino, sax, clarineta, requinta. Fazendo Santo Bertinho. É dos Rocha Miranda. 3 Rocha Miranda. Aí, ó. Tratado de cavalo. Esse cavalo puro sangue. Tratado de cavalo é capinar. Capiota. Capiota, vou dar bem limpinha. Era agricultor, então, também. Se eu fosse agricultor, eu não estava aqui. Ele é até a primeira vez que ele riu. As alegações, segundo as memórias dos sobreviventes, é de que eles iriam para uma escola, eles iriam aprender um ofício, aprender a
trabalho, que iriam se divertir, que tinha muito espaço, que, segundo o seu Aloysio, que iriam caçar passarinho, que iam andar a cavalo. Mas tiveram apenas um ano de escola. E dali pra frente, a vida será ao entardecer. O dia... Ele tá tomando um banho lá. 5 horas da manhã, ia tomar banho. E dia de inverno era pior, porque caía gelo naquele tempo. Aí não ficava tudo em fila. E ia para o almoxerifado para pegar as ferramentas ali. Para trabalhar. Os homens de uma parte, nós ficávamos no outro. Chovesse ou não chovesse, tinha que ir. Nós olhávamos branco, aquela praga, barba de bode. E nós arranquemos tudo. Ficar a mão sangrando. Depois da lavoura, vinha aquela cocheira de novo. Cuidado dos cavalos. Acabamos os cavalos, bem cuidado dos carneiros lá na grama. Escureceu a cama. Escureceu a cama. Vocês eram remunerados? Não. Não ganhava nada? Não, era só a comida e mais nada. O salário você recebeu pelo trabalho? Não, salário não existia esse negócio de salário. Se esse salário é assim, nada, eu acho que eu estava recebendo até hoje. E assim vem a vida. Tá dormindo? Enquanto o senhor Argemiro dava risada da própria desgraça sofrida e da sua capacidade de resistir e sobreviver, o senhor Aloysio mostra dor, sofrimento e revolta nas memórias de infância. Porque se é um dia de hoje eu encontro um desses aí, eu tiro a porra. Porque ele está guardando meu sentimento. Ainda eu peço a Deus, tudo, eu agradeço a Deus tudo aí, porque eu sou muito revoltado aí e não acontecer nada, não encontrar com essa rede, porque senão eu faço. Menor é uma expressão que se transformou num estigma social, não é? Menor é a caracterização de um contingente que está disponível a ser adestrado, que tem rebaixamento cultural, rebaixamento escolar, rebaixamento intelectual, ou seja, o lixo. É uma forma de lidar com o indesejado, com o perigo, é eliminar. A outra é institucionalizar. Institucionalizar onde? Nos abrigos, você vai institucionalizar no exército, você vai institucionalizar na marinha e você vai institucionalizar nos chamados institutos para meninos desvalidos. Né? Presidente da República faz uma visita à Fundação Matos Duarte, uma das instituições mais antigas do Rio de Janeiro e das que maior soma de benefícios tem semeado. A Fundação, que é mantida pela Santa Casa da Misericórdia, já recebeu, educou e formou para o serviço útil da pátria cerca de 60 mil pessoas. A impressão que ficou para mim é que o que era bom para o Estado, o que era bom para a Irmandade de Misericórdia, o que era bom para o orfanato Romão de Matos Duarte, por que não haveria de ser bom também para os meninos? A longo prazo, ficou evidenciado que, de fato, pode ter sido bom para todos, mas não para os meninos. Thank you.
Havia castigo, seu Aloysio? Castigo para nós havia. Chegou a ser surrado? Chegava a ser surrado? Nossa, aí... Nós fomos muito judiados, muito maltratados também. Vale mamelo? Mato, é? Essas varas de mamelo. Cortava, vai deixar secar, tirava aquela casca, passava um óleo nele. Pro... De um chicote. Tinha até cortado, deixar aqueles vergão na gente. O povo ia tomar uma surra daquele negócio, Deus do livre. Só escutava o grito. Ficar de braço aberto, joelhar em cima de grão de milho, tudo. Às vezes também. Né? Palmatória, velho, como é? Como é que é? Palmatória. Como é que é a palmatória? Mostra palmatória pra mim. Ela é uma madeira assim. Tem um cabo. Uhum. Tem um bocado de furo. Né? Cada andar a gente tomava, estendia a mão e ia. Pá! Três bolos. A cabeça era cinco. Mas a gente que era escravo dele ali, não era fácil, não. Eu andava sempre afastado deles. A gente não podia fazer nada, não tinha liberdade pra nada. É, quando fazia a minha desordem aí, o lugar que eles me levavam era aí. Não sentia nada, ficava quieto ali. Não tinha o que fazer, né? A coisa mais ruim que tem é quando a gente fica lembrando o passado, tudo aí. Porque eu acho que teve mais coisas ruins do que boas, né? Nesse período de quando ele era novo. Então é melhor esquecer, né? Já passou, já passou. Mesmo agora que já tá, vamos dizer, no fim da reta, que adianta estar lembrando essas coisas? Eu acho assim, não sei. Average American from the north, Brazil has seemed a remote and strange land of jungles, rivers, and mountains, with but one great center of civilization, Rio de Janeiro. For in 1940, the collapse of France placed Brazil in a position of crucial strategic importance. Only 1,600 miles at its bulge from Vichy French West Africa, Brazil could either become the landing point of a Nazi invasion, or it could become a vast air base from which the United Nations, avoiding the blocked Mediterranean, might carry the fight to Hitler in the Near East. What part Brazil was to play in the war depended upon the decision of its president, Getúlio Vargas, a man distrusted by many liberal Americans. They knew Vargas to be a dictator, ruling 41 million people by arbitrary decree. Quando chega a década de 40 e a Segunda Guerra Mundial, acontecem mudanças na política brasileira e o país passa a ser foco do interesse internacional. O Vargas fez esse jogo muito bem no âmbito internacional entre
com os alemães e com os Estados Unidos. Ele foi muito astuto, toda essa diplomacia brasileira foi muito astuta, porque era assim, quem dá mais leva. É política isso, né? Política é isso. As fazendas da família Rocha Miranda também passavam por mudanças. Os meninos do orfanato, a essa altura, já eram adolescentes. E Renato Rocha Miranda Filho, o Renatinho, que se tornaria o futuro herdeiro das terras, estava cada vez mais presente. Ele era muito safado demais. Pegava o dinheiro só para fazer bagunça. Ele era solteiro, o único solteiro da família. Acho que não era muito certo, não, senhor. Não era muito certo. Não era muito certo. O Renato, quando veio morar aí na fazenda, ele era rapaz de 19 anos, já era bêbado quando ele veio do Rio. O Renato, o pai dele, disse que ia matar ele, que não havia o que lhe dasse. Daí veio o major, que era o doutor Oswaldo, que era tio e gostava muito do menino. Daí disse, não, pera lá, tenha calma. É, rapaz, é assim mesmo, moço e tal. Eu vou levar ele pra fazenda. E daí o tio que trouxe ele. É a história que ele contou pra gente, né? E o tio forçando e ele aceitando a proposta, e ele obedecia. E até que acabou doando a metade da fazenda pra ele. É, e vendeu a outra parte. Tem aqui conhecimento das... Aqui é o Renato. Aqui é o seu Renato? Uma outra pessoa aqui. O senhor se recorde numa foto? Eu tô desconfiado daquele lá, esse daqui, ó. Parece o dois. Tá vendo? Viu, Denis? Eu tô recuidando aí, parece que é o doido esse daqui, não é? Quando o senhor fala número assim, por que o senhor fala número? Todo mundo era numerado? Era numerado. E vocês se chamavam pelo nome ou pelo número? Aí bem chamar por nome, por número. E qual que era o número do senhor? Na primeira turma foi 7. Era por escala, né? Sim. Tamanho. Depois, como formou 50, eu fui pra 23. O menino 23. A história do senhor José Alves de Almeida, né, foi conhecido como Dois, diferente dos demais meninos que viviam na fazenda, nos tratos com animais, com as plantas, com a agricultura, o Dois tinha uma vida mais ligada ao campo doméstico, às relações mais próximas com a família Rocha Miranda. Ele não deveria estar no grupo que foi para Campina de Monte Alegre. O meu pai, a madre pediu para ele Dois. A madre chamava ele de Zé Pretinho. Vai levar para mim uma carta no correio. E ele disse para ela, não vou porque eu vou fazer não sei o quê. Isso ele já tinha 9 anos. Daí ela disse que falou para ele, você não vai, eu vou pôr você na lista para o major levar você para fazenda. Ele quando chegou aqui, ele foi trabalhar na roça? Foi uns dias só. Depois a mãe do seu Renato veio e já tirou ele. Escolheu ele lá no meio da roça, escolheu ele e tirou ele de lá. A senhora pode dizer pra gente por que ele foi escolhido? Por que a Maria da... Maria da Glória. Glória escolheu ele. Porque ela gostou do jeitinho dele. Diz que ele era muito delicado, era uma pessoa, né, assim, muito comunicativo. Então ela escolheu ele. Thank you.
Daí foi escolhido para ficar aqui. Daí levaram ele pro Rio. Ele ficou lá na casa deles no Rio, tomava conta de umas crianças deles lá, né? Ensinaram ele a cozinhar. Ele foi um bom cozinheiro. Como se fosse um treinamento para ele. Levou ele lá, treinou, cuidou, ensinou tudo que ela queria que ele fizesse pro filho dela aqui. Daí o dois veio e ficou com o filho para cá. Renatinho Rocha Miranda e o dois tinham praticamente a mesma faixa etária. Antes, no leito de morte, a Maria da Glória, antes de morrer, pegou na mão dele e na mão do seu Renato e disse: dois, você e o Renato, até a morte, vão estar juntos. E nunca um vai largar do outro. Ele, como ele não era casado, então o papai era o dono da casa. E eu costumo dizer que o papai foi um Chica da Silva homem, entendeu? Que viveu, fez... Ele fez exatamente aquilo que ele quis a vida dele inteira, né? Ele não tinha o que reclamar, porque ele viveu mais dentro da casa da fazenda, dos patrão. Lá ele era muito feliz, eles tratavam ele muito bem. Daí quando você vem pra dentro de uma família criado como se fosse filho, é diferente dos outros, né? Então meu pai era na época era considerado chique. Sempre de gostava de usar terno, mãe. Gravata, sapato, ele foi muito vaidoso. Xingava, dizia que a gente era burro, que não sabia nem comer, que era caipira mesmo. Ele não falava nada de palavras erradas, não. Quais as lembranças que ele tinha dos outros meninos? Ele comentava sobre os outros meninos? Comentava, porque eles foram amigos, né? Desde quando vieram, ia na fazenda que eles moravam. Moravam todos juntos, então eles sempre se viam, né? E os dois comentavam, ainda orientava onde eles moravam, os dois ia lá e dava. Falei, dava opinião, né? Comida, essas coisas, todos dois iam lá e tomava conta, entendeu? Que ele foi criado como se fosse filho. E os outros, ele sabendo que ele tinha os outros meninos lá, o papai também respeitava eles também, e eles também respeitavam o papai. Tá aí o senhor Luiz que pode falar. Ele gostava de vocês? Tratava bem vocês? Não. Por que você acha? Ele fingia que tratava da gente bem. Não, ele dizia: dois, você não vai morrer e ser enterrado no caixão de ouro, porque não vai não. Você vai no caixão da prefeitura. E disse feito. Ao mesmo tempo que nós temos, portanto, um menino que se constitui jovem, com padrões comportamentais, estéticos, muito ligados à Casa Grande, é também, me parece, uma consonância entre os familiares e amigos que não deixava de ser um prestador de serviço. Ele não tinha salário. Isso eu posso te assegurar. Mas ele tinha tudo, como eu disse para você. O Brasil tem essa característica cultural interessante, né? E trágica, né? Que é de você salva explorando, né? Quer dizer, quando você pega uma criança de 10, 12 anos, família pobre, e põe na sua casa para limpar a casa, lavar a louça, passar, você acha que está salvando aquela criança da pobreza, né? E aí, inserindo num regime de escravismo cotidiano, né? Deus, que eu me lembro por gente, como diz, eu já me lembro assim, meu pai nunca teve salário, não. Eu, desde os 12 anos, eu precisei trabalhar. Então, eu trabalhava, desde os 10 nós já trabalhava lá, de plantar uma grama, de fazer uma coisa, fazer outra, para ajudar sempre nos fazer da casa, né? Porque ele não tinha, meu pai não tinha salário, como que a gente ia sobreviver? Precisava ir na escola, tudo, né? O quê?
É só que o seu Renato dava, ele, né? Ele dava, mas dava assim, dentro do limite possível. Você tinha que trabalhar. Eu trabalhava pra gente poder ter roupa. Você não ia ficar pedindo a vida inteira pros outros as coisas, né? Aos soldados do Brasil. Em 1942, o presidente Getúlio Vargas escolhe um dos lados da guerra e se alia aos Estados Unidos. Graças a diversos acordos comerciais e incentivos financeiros. E quando fecha com os Estados Unidos, ele também está fechando o quê? A construção da indústria de bens e capital no Brasil. Essa decisão afetaria diretamente o destino dos meninos na fazenda. Com a declaração de guerra ao eixo, suásticas nazistas e as referências sistemáticas à ação integralista brasileira começam a ganhar ares de crime. E nada mais coerente, né, que se tentasse apagar, não é, essas memórias materiais, posto que, inclusive, prisões estavam acontecendo por este envolvimento ideológico. A geração anterior do senhor Renato, pai, e do senhor Oswaldo, já havia inclusive sofrido perseguições, inclusive de cárcere. Houve a caça às bruxas. E segundo diz alguns velhos da região, o doutor Sérgio foi avisado e ele pegou a comitiva dele, foi para Presidente Venceslau, que eles tinham propriedade também, Presidente Venceslau, e lá foram para o Mato Grosso. No outro dia, o mesmo caminhão levou ele até uma certa fazenda no Uruguai. Posterior do Uruguai, Estados Unidos, e ficou lá por um ano e tanto, segundo dizem os mais velhos. No tempo da guerra, não tinha valor o guarda de essa marca. Era marca de alemão. Depois, proibiram? Esse gado ficou lá na fazenda, foi ficando velho e foi ficando. De fato, se até então ter meninos e adolescentes negros dentro de uma espécie de juventude integralista parecia coerente, no momento seguinte aquilo passa a se tornar algo escandalosamente desinteressante. O Renatinho mandou o fiscal geral recolher nós e pôr lá no terreiro da fazenda. Aí ficamos tudo quieto ali, esperando. Aí disse, olha, aqui eu vou fazer uma escolha de quem vai ficar comigo. Então quem vai ficar comigo é o Dodô e você fique pra cá. Agora o resto foi meio coisa de abre a porteira e solta esse gado pra fora. Foi isso que aconteceu. Agora um olhar pra cada outro. Como é que nós vamos fazer? Ah, não sei. O que será que vai acontecer com nós? O que será que vai acontecer? Essa repetição, o senhor Luísio, o senhor Gemiro, o senhor Alves de Almeida, sobre o silêncio acerca do período que vai da saída do orfanato até a liberação dos meninos, é revelador de traumas. Memória que ficou nos parênteses sobre dois, que são dores diferentes e revoltas diferentes. Ele morreu muito cedo, meu pai. Morreu com 57 anos. Eu acho que quando ele casou, ele ainda não bebia muito.
ele, por alguma coisa, teve uma depressão, que eu não sei o porquê, e ele foi se desdeixando, e terminou como ele terminou. Ele devia ter alguma coisa dentro dele que ele nunca pôde falar. Então eu acho que a parte que ele se aliviou foi na bebida. Ele morreu com ele a história, nunca pôde contar. Você veja uma pessoa na situação da mamãe. Foi mulher e mãe do meu pai. Largou de tudo, abandonou tudo. Eu que cuidei dele até o fim da vida dele. O papai morreu dentro da fazenda achando que era dele. Ele não se preocupava em ter nada pra gente, assim, entendeu? Ah, eu vou ter alguma coisa pros meus filhos, eu fora disso daqui. Tá? Então ele é isso que eu quero que você entenda, assim, ele viveu aquilo como se fosse dele. Ele teve direito à herança? Não, direito à herança não teve. Se teve, foi testamento foi rasgado, alguma coisa foi feita. Ele achava que ele tinha direito à herança, porque ele foi criado como filho. Nós temos uma elite que você tem que tirar o chapéu. É uma das mais brilhantes do mundo. Não cedem nada, nunca cederam nada na história. E o mais forte tem direito a fazer o que ele quiser. Ele está acima de qualquer justiça. Seu Agemiro possuía algo bastante diferente dos outros meninos. Ele fugiu. Ele fugiu antes da liberação. Fazer o que lá? Notei que aquilo não estava valendo mais nada, ó, tirei o time. Andei a pé que só vendo. Ficar fazendo o que lá? Vegetando? Porque você não ia ter futuro nada ali, ficar em fazenda. Andei da fazenda até aquele rio Paranapanema, não tinha ponte. Atravessei a nado ali e fui embora. Mas você tinha quantos anos quando o senhor fugiu da fazenda? Aí, esse dia tem mais ou menos o quê? Uns 15 anos, mais ou menos, já tinha cabeça no lugar, né? Qualquer menor não dá pra fugir. Porque se o capataz pegasse... Ah, tá roubado. Tá roubado. Tava roubado. Depois, quando eu saí, que foi difícil, que eu fui em tanto lugar. Eu fui engraxado da Paulista. São Paulo, conhece, né? Daí que foi indo. E o senhor dormia onde nesse período? Na calçada. Forrava o jornal lá, dormia na calçada. Bem na praça. O senhor foi morador de rua, então? Fui. De casa não, de casa estou sendo agora. Morador de rua
quantos anos? Nem sei. Não sei bem, não. Acho que foi bastantinho. Tá. É que acostuma depois. In São Paulo, Brazil, crowds are massed for the presentation of colors to units of the Brazilian Expeditionary Force, soon to go overseas to join democracy's fight. Estava na ligação quando escutei. O Brasil entrou em guerra, papapá, tatatá. Eu larguei a caixa com tudo, peguei o trem, me apresentei na Senhora de Marinha. E fui de trem Maria Fumaça até no Rio de Janeiro. Lá me apresentei, não pode vir, papai. E dali me mandaram para a escola naval. Vai navegando no mar intenso. A possibilidade de morrer na Segunda Guerra não era pequena. Talvez ele já não suportasse mais a vida na rua. Talvez qualquer coisa parecesse melhor do que aquilo. Fogo já. E assim vai a vida. Tomara que ninguém passe no que passei. Saber que isso tudo parecia muito natural para a época é o mais revoltante. Aquilo foi aceito socialmente. Por estarem à margem da sociedade, estavam disponíveis a esse tipo de exploração. De repente, podemos estar naturalizando, como fizeram nossos ancestrais dos anos das décadas de 1920 e 30, sem que sequer percebamos os acontecimentos. Os 10 anos que ficaram lá não foram tempos de inserção social. Não lhe faltavam somente recursos econômicos e formação escolar. Faltava uma experiência de convivência no mundo comum, no mundo público, no mundo urbano. Afinal de contas, não tinham liberdade de frequentar a cidade, de ir e vir. Quando eles foram liberados, a maioria absoluta deles simplesmente pegou o trilho do trem. Alguns com a esperança de voltarem ao Rio de Janeiro. E seguiu adiante. As notícias que temos são de miséria, alcoolismo, exclusão e abandono. Eles falaram, né? Vamos embora, vamos sumir. E agora eu bobo fiquei. Agora eu já estou acostumado aqui, no ambiente aqui, tudo aí. Eu fiquei. É porque eu acreditava que eu era um homem sem futuro nenhum.